Ai, ai, ó. Ah, deixa eu ver aqui. Rodrigo, tá bom. Ó, deixa eu ver aqui, jogar aqui um Egg Wars. Bora, bora. Calma aí, deixa eu ver aqui. Tá, ok. Bora. Rapaziada, nós estamos aqui no Egg Wars, trazendo mais um vídeo aqui no Egg Wars. Primeira vez jogando aqui no Egg Wars. E aqui, eu cheguei a pegar aqui os jogos, porque me deixou esperto, né? Então aqui ó, deixa eu pegar aqui o vírus, botar aqui, botar bloco aqui, eu sei fazer aqui. Então, antes, eu vou fazer aqui bloco e botar aqui, pararam, pegar o ourinho, botar o ourinho, deixa eu botar aqui um ourinho, bonitinho. Aqui, ó, tipo, agora vamos fazer aqui, e o que eu quero fazer? Eu não sei, tipo, vamos pegar aqui a cenoura, ok, vamos fazer aqui, pararam. Deixa eu botar aqui o bloco. Deixa eu pegar aqui comer. Tá, deixa eu botar aqui. Deixa eu ir pro meio. Já. Tá, aqui é o meio, né? Lá o meio. Não, aqui é a ilha. Uma ilha. Agora vamos pro meio aqui. Ué, Zezé. Uhul, bora então pra próxima. Bora pra próxima então, rapaziada. Bora, rapaziada! Cara, nós estamos aqui nessa na próxima. Então, deixa o like se você está gostando desse primeiro vídeo de Egg Wars aqui no canal. Ih, não tá pegando ferro logo. Ah, tá bom. Deu. Ok. Então, rapaziada. Tipo, é o primeiro Egg Wars. Então, primeira vitória foi fácil. Vamos ver essa segunda, como vai ser. Por enquanto, eu estou jogando Egg Wars sozinho. Eu e o Rodrigo, eu tô jogando com o Rodrigo, ok? Se inscreva no canal do Rodrigo, tá na descrição, ok? Egg Wars aqui pra vocês. Eu tinha uma vontade porque vocês estavam perguntando pra caramba pra trazer o Egg Wars. Era melhor trazer Egg Wars, porque daí... melhor, né? Vamos trazer Egg Wars porque o pessoal tá gostando demais. Vocês querem Egg Wars, eu sei que vocês querem Egg Wars. Daí vocês dizem, tá bom. Daí eu digo, tá bom. Bora, Egg Wars, vamos trazer Egg Wars aqui no canal. Então, eu trouxe aqui Egg Wars aqui no canal, ok? Deixa eu pegar aqui, deixa eu comprar aqui, espada. Deixa eu ver quanto é de Dimo. Muito caro. Deixa eu ver aqui. Escuro, deixa eu ver picareta. Bora. Boa. Vamos pegar esse mais ferro aqui. Deixa eu pegar aqui, deixa eu envolver essa ilha aqui. Para aqui, deixa eu ver aqui. Que é? Cadê o ouro? Ah, esse é diamante. Tá, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Aqui é ouro, aqui é ouro. Tá, deixa eu ver. Oh, meu Deus. Daí eu preciso melhorar ouro, rapaziada. Deixa eu comer aqui, senhora. Egg Wars, vocês sabem como funciona. Então acompanha esse vídeo porque vai ser muito legal, ok? Cara, vamos pôr, tipo, vamos pegar mais blocos. Porque eu quero ir pro meio, rapaziada. O meio é muito bom, rapaziada. Vamos lá pro meio, vamos tentar ir pro meio. Deixa eu pegar aqui. Tipo, vamos pro meio, vamos pro meio, vamos pro meio. Ué. Ué. O Rodrigo tá fazendo... Ué, como assim? A ponte tá fazendo sozinha? É uma ponte? Ah, vamos pro meio, então. Bora fazer pro meio. Aqui, deixa pro meio, o Rodrigo tá voltando. Ué, o Rodrigo acabou com blocos, velho. Mais ou menos, então vamos pro meio aqui. Vamos tentar pro meio aqui. Tô indo pro meio já, rapaziada. Tipo, vou pegar os ferros e ouros e diamante. Tipo, pegar. Tipo, vou tentar vir aqui e ir pro meio. Vou pro meio. Tá, eu tô quase perto do meio, ó. Vamos ver. Tipo, vamos
vindo aqui. Deixa eu chegar aqui. Deixa, tá chegando, tá chegando. Ih, tá chegando aqui. Calma aí. Deixa eu fazer aqui. Ponte, porque o Rodrigo pode me matar aqui no meio. Então eu não quero me arriscar. Ué, dois, bro. Deu, né? Vamos pular aqui. Quase caí, imagina, caísse. Deixa eu ver aqui. Aqui, esse é pro meio, né? Deu uma picaretada na cabeça. Ah, não, rapaziada. Isso aí é do Rodrigo, rapaziada, meu. Vamos quebrar o ovo dele, por enquanto. Quebrei, Zizi, vamos ganhar. Vamos ganhar aqui, cadê o Rodrigo? Cadê o Rodrigo, rapaziada? Bora matar o Rodrigo. Rodrigo lá, ó. Rodrigo, ó, Rodrigo. Mata ele. Vai. Bora. Mata o Rodrigo. Zizi, rapaziada. Uhul. Zizi. Rapaz, nós estamos aqui. E bora aqui pegar um kit. Tanto faz. Uma espada. Não. Bora. Tomara que não perca nesse Egg Wars agora. Duas vitórias nesse Egg Wars. Primeira vez pegando uma técnica, pegando outras coisas. Tá com kit de espada de ferro. Não é melhor? Eu achei melhor um blocos, mas peguei espada de ferro pra experimentar. Mas tudo bem. Deixa eu ver aqui, deixa eu fazer aqui bloquinhos. Ovos de cenoura. Ah, vou pegar mais um bloquinho, ok. Mas vamos fazer aqui, botar aqui. Você está gostando disso? Então deixa o like, se inscreve, compartilhe. E deixa eu ver aqui. A ilha do Rodrigo lá, ó. Mas não vou, nem vou. Hoje é pão em mim. O Rodrigo disse aqui pra ir pro meio. Tomara que o Rodrigo não me enruste, né? Rodrigo, acho que você está vendo esse vídeo pra não me enrustar. Por favor, não me enruste. Nesse vídeo, por favor, Rodrigo. Deixa eu ganhar mais uma vitória, por favor. Então, deixa eu ver aqui. Tipo... Bah, eu não sei o que que é isso. Então, eu não sei o que que é isso. Mas... Tipo, eu não sei. Vocês quiserem mais, vocês é pra... deixar o like pra mim trazer mais vídeos, entendeu? Pra mim ver quem... Deixa eu fazer aqui. Deixa eu pegar blocos. Bora aqui ver umas coisas. Bora. Deixa eu proteger meu ovo aqui, porque o cara pode quebrar meu ovo aqui, velho. Daí, ferrou, vamos proteger aqui, vai ser da hora esse Egg Wars aqui. E tipo, vocês deixaram muito like, eu traço mais Egg Wars aqui, ok? Deixa eu fazer aqui, deixa eu pegar, tipo, cenoura, porque eu tô morrendo de fome. Cadê cenoura? Ok. Fiz a cenoura já, pronto. Ó, o Rodrigo tá aqui. Tipo, não sei, vamos pegar aqui. Tipo, agora vamos fazer a ponte e terminar aqui até o final, ok? Então é pra deixar o like, se inscrever. Vamos fazer aqui pontinha. E não sei, vocês acham a minha ponte é da hora? Não sei, mas vamos ver daqui a pouco. Mas o Rodrigo não fez esse server tanto, igual, tipo, umas coisas tá bugada, ok? Vamos fazer aqui a ponte. Tá. Vamos pegar mais bloco. Ok, peguei blocos. Ok, tá tranquilo. Vamos ver aqui. Vamos fazer esse ponte. Vai faltar um bloco, acho. Vai voltar. Ferrou, né? Ferrou. Vai faltar bloco, velho. Vai faltar bloco. Meu Deus. Faltou bloco, então. Ah, não, velho. Eu vou morrer, velho. Cara, faltou bloco. Falta o bloco, e agora, rapaziada, como vou voltar, rapaziada? Vamos ver aqui. O Rodrigo não usa pro meio, cara. Meu Deus, o cara fica no meio. Mano, daí me ferrou. Tipo, eu não tenho. Deixa eu pegar aqui o ouro. Peguei aqui. Deixa eu pegar aqui ferro. É muito importante. Muito bom. Tomara que o Rodrigo não me ruxe. Que não me mate. Daí já era, né? Deixa eu ver aqui. Pegar o ferro. Pegar o diamante. Pegar o ouro aqui. Ah, já era, meu. Já era, velho. Deixa eu pegar aqui. Tô com quase com um pack de cada, velho. Pack de diamante, pack de ferro, pega
pack de ouro, velho. Ah, já era, deixa comigo. Que senhora, o Jill vai me matar aqui. Já era, velho.